Seja bem-vindo a mais uma transmissão do Esporte Clube, aqui com Wagner Menezes, ginásio Monte Castelo IFMA. E daqui a pouco meio clube à sua esquerda de branco versus Reino Infantil, valendo pelo GELS 2022, categoria Infanto Feminino. Rodada com 6 jogos de voleibol para você aqui com exclusividade no Esporte Tuba. Para você que gosta de voleibol, compartilhe, deixe seu like e se inscreva no canal. De festa do voleibol Ludovicense aqui no ginásio do IFMA. Partida entre o Mercury versus Reino Infantil. Daqui a pouquinho a bola vai subir e conheceremos aí os finalistas do Infanto Feminino e Masculino, que hoje serão decididas as vagas para as finais.
para o próximo final de semana, Reels 2022, aqui no Esporte Tuba. Do voleibol sobre outras modalidades, aquecimento completinho, evita muitas lesões, prepara o atleta para o jogo, para os fundamentos básicos. E o voleibol Ludovicense é sinônimo de show. Interessante é que muitas dessas meninas estarão depois jogando no adulto e mantendo as novas gerações do esporte maranhense na modalidade de voleibol. Estamos com um problema de iluminação aqui no IFMA. Rodada em seis jogos, mas os refletores não foram acionados ainda. Para você que está chegando agora através de um link, aproveite, compartilhe, deixe seu like e se inscreva no canal. Se possível, mande aí para a família, para os amigos. E compartilhe também no seu status do WhatsApp, para a galera ficar sabendo e chegar junto aqui na transmissão e acompanhar essa festa do voleibol. E aí, vamos aguardar o sol baixar para a gente ter uma eliminação. Tivemos ontem no basquetebol, que foi realizado aqui de Madrid. Thank you.